E aí, meu povo, começamos os trabalhos aqui, ó, para limpar nosso terreno aqui, ó. A máquina já tá no 12 aqui fazendo limpeza pra gente. Depois ele vai planar isso aqui pra nós aqui, ó. Isso aí.
Agora tá fazendo a terraplanagem lá pra nós, fazer o platô pra gente poder fazer a casa. Aí tá afundando lá, porque ela é a parte mais alta, né? Aí ele vai afundar lá e depois ele vai planar lá pra gente. Tirou aquela árvore que dentro tava aqui, ó, cheia de cipó. Aí deu uma abertura bem grande aí. Pra vocês verem, que é daqui onde eu tô até lá em cima a nossa chácara. 56 metros aqui lá. E ela vai aqui mais 54 pra lá. E ela vem afinando assim aí, faz, morre em 16. Ela afina lá embaixo. Aqui é tudo brejado, gente. Que eu tenho que dar um jeito aqui de arrumar o leito do rio lá pra poder parar de ficar brejado de jeito aí. Mas aqui, caminho andado aqui já tá sendo feito já, que é a limpeza, né? Que eu ia demorar demais pra fazer essa limpeza. Caminhão de areia já chegou lá. Tem 9 metros lá de areia. Hoje o rapaz deve trazer as britas. Depois o tijolo. Aí nós vamos começar já a fazer a furação da casa.